Tompest 10.9, repetidora do grupo de radioamadores de Pomerode. Transmissão 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Olá, olá. Teste de recepção. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Boa noite. CP5 Mike Delta, Januário, por navegar. Barra Velha, prisão aí, carreta versus alto, tive descapotamento positivo, sem vítimas e sem danos no local. A princípio tem uma viatura de vocês aí pelo 86 indo pro QTH. Tá ok, eles tinham entrado via rádio aqui e não localizaram o acidente, então tá no 87, né? TKS.
Claudino de Freitas, São Judas, Rosendo Claudino de Freitas, 459. Uma queda no banheiro com ferimento no, na face, por tio. Controle atendimento usuário 116 mais 600 da Sul, 1848 a minha chegada, é um P01 do automóvel. Zero atendimento no local QSL, o AS.